Alô, portaria? Alô? Vince. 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 No. Jen. Sou eu, Vince. Como? Por quê? Eu queria te pedir desculpa. Tomar os comprimidos foi tão egoísta. Eu tive que beber todos esses anos com o jeito como eu tratei você. É que deixar você parecia tão justo, já que você me deixou tantas vezes. Tudo que eu quero é você. E pode acontecer, Vince. O que que pode acontecer? Você e eu, juntos. Você é um fantasma? Não. Eu sou um anjo. Eles são reais. Reais e muito poderosos, Vince. Eu posso levar a sua dor. Trazer paz. Você só tem que fazer uma coisinha. O quê? Me convida para entrar? Convido.